esquema a gente vir aqui com mais calma, pra você conseguir pegar tudo, porque daqui a pouquinho vai fechar o degredo e a gente vai conseguir pegar mais. Ali tem mais, ó. Essa tem esse detalhe das telhas, viu, né? Mas são bem trocadas, ó. Bem organizado. As luzes ficam acesas à noite, mas a gente não pode entrar, só que não. Ficou deitado. Tem ali, ali embaixo, né? Vem cá. Ali dá pra se pegar mais, né? Vem cá, tá chegando aqui embaixo. Aqui, ó.
que numa enchente morreu tudo. Encheu o tanque, transbordou, e aí elas pularam para fora e depois não conseguiram voltar. Até a gente acordar, abaixou a água e elas não conseguiram voltar. Tá vendo em cima da ponte? Tem cuidadinho. Tem um caminho lá de trás, mas é um caminho igual esse aqui. Se trazer os moleques aqui, parece que eu vou jogar agora. Nossa, legal. Ah, então tá bom. Sim. Então tá bom, Geraldo vai falar, né? Tá bom. Tá bom.